Olá amigos, tudo bem? Novos tempos aqui de volta para o canal Mundo Numismático. Quem vos fala aqui com vocês é o amigo Jonas Belé, da cidade de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. E hoje o vídeo está sensacional, meus amigos, sensacional, tá? Hoje, tá? Nós vamos estar falando da natação paralímpica, tá? Natação paralímpica, pessoal. Se você já viu uma moeda de natação paralímpica, ou conhece alguém que tenha, né? Hoje em dia aqui no Brasil, né, muita gente não tem conhecimentos numismáticos, né? Da numismática. Então, você compartilha esse vídeo com as pessoas que gostam de moedas, né? Gostam de moedas e até mesmo, sabe, com pessoas que você acredita que tem essa moeda, para estar se inteirando um pouco mais do assunto e sabendo um pouco mais, certo? Pessoal, só quero lembrar os quatro passos aqui do canal antes de entrar no vídeo, tá? Que é me seguir no Instagram, ok? Depois o segundo passo é curtir o vídeo, depois se inscrever no canal, e o quarto passo é ativar o sininho de notificações para que o YouTube te avise de todo vídeo novo. Também estou lembrando do sorteio da moeda de direitos humanos, que será feito na chegada dos 100 mil inscritos, tá, pessoal? Esse sorteio será na chegada dos 100 mil inscritos para quem comentar aqui embaixo, hashtag 100 mil inscritos, tá? Todos juntos rumo aos 100 mil. Pegue essa causa junto e vamos dar de mãos dadas aos 100 mil inscritos. Bom, pessoal, vou falar tudo sobre essa moeda, não vai ter dúvidas para você que quer aprender, ok? Vamos lá, vamos puxar aqui o catálogo, ela está aqui no catálogo, olha só que bacana. Natação paralímpica, aqui está ela, meu amigo, você que está chegando pela primeira vez, né? Você que não conhece a numismática, eu vou estar te passando alguns primeiros passos para você poder trilhar esse caminho também, ok? Quando você adquirir um catálogo desse aqui, tá? Quando você adquirir um catálogo desse aqui, você vai ver que tem algumas noções básicas para você aprender a manuseá-lo, certo? Primeira coisa que as pessoas me perguntam muito no privado, o que é essa sigla, Jonas? MBC. O que é essa sigla, Jonas? Quer dizer, muito bem conservado, tá? São moedas que, apesar de ter circulado no comércio, elas têm tudo a origem da fabricação. Tudo sem um defeito, assim, sem, como eu vou dizer para vocês, de uma maneira mais clara. Sem estar, vamos supor ali, alguma parte que não está aparecendo, a data bem visível, todas as letras bem aparentes, tá? Isso é a moeda MBC, circulou já. Mas Jonas, aquele Szinho que tem lá, Jonas, o que, que é aquele Szinho? Esse Szinho quer dizer soberba, pessoal. É uma moeda que ela saiu do banco, deu uma leve circulada, mas ela contém completamente ainda o brilho de cunho, pessoal, tá? Existe dois tipos de brilho que a moeda carrega nela. O que é polido, limpo, perde o valor total da moeda. E essa minha aqui, que foi tirada do sachê e carrega o brilho de cunho. Um numismata, ele identifica num olhar, tá? Se ela foi limpa ou se ela carrega o brilho de cunho. Se ela tem 100% do brilho de cunho, ela é soberba. E flor de cunho é essa minha aqui, FC. O que é o FC lá, Jonas, do catálogo? Quer dizer flor de cunho, moedas que foram abertas do sachê com luvas, colocadas em coin holder e guardadas. Então, essa moeda é considerada flor de cunho, beleza? Você não tinha luva no momento, pegou apenas na serrilha da moeda, ela ainda continua sendo flor de cunho, ok? Mas se encostou aqui e aquela graxa que a mão solta, aquele óleo, né, que toda a mão tem, pegar na moeda, ela já deixa de ser flor de cunho, beleza? Então fica a dica aí do amigo Jonas Belé, tá? Agora vamos à moeda aqui, vamos procurar ela aqui no catálogo. Natação paralímpica, então, meus amigos, olha só. Deixa eu achar ela aqui, no, natação paralímpica, aqui, ó. R$3 soberba e R$7 flor de cunho, tá, pessoal? Isso aqui para moedas normais. Tá, eu vendo a 10 pila flor de cunho, eu não vendo a 7, eu vendo a 10. Se tu quisesse minha moeda flor de cunho, eu te vendo a R$10, certo? Mas, pessoal, essa moeda, ela saiu com muito defeito. O que é um defeito? É uma anomalia, né? Ó, olha só, pessoal. Aqui na palavra Brasil, duplicado, tá? O que é duplicado? O cunho saiu escrito duas vezes Brasil. Então, quando baixa na moeda, a palavra Brasil fica duplicada duas vezes. Essa moeda, se tiver
o Brasil duplicado, que eu já vi várias nos meus garimpos, já vendi, já comprei. Essa moeda com o Brasil duplicado vale no mínimo 25 a 30 reais, certo? Olha o valor como sobe, pessoal. Se ela tiver alguma parte aqui da dor aqui duplicado também, pessoal, ou a palavra Rio aqui, ó, Rio 2016 duplicado, também vai para 20, 30 reais. Agora, pessoal, se ela for boné, procure aqui nos meus vídeos o que é uma moeda boné. Né? Quando a moeda, o cunho bate mais ou menos nesse centro aqui da moeda, formando um boné aqui na lateral. Esse defeito, pessoal, faz ela passar dos 250 reais. E se ela for reverso, ó, o teste de reverso é assim, pessoal. Tu gira ela aqui, se a palavra Brasil ficar assim, ela é normal. Se nesse giro a palavra Brasil ficar assim, ela é reverso horizontal. E se nesse mesmo giro a palavra Brasil ficar da cabeça para baixo, ela é reverso invertido. Aí, pessoal, baseando-se pela moeda da vela que já foi encontrada reverso invertido, no catálogo 250 reais. Fique de olho, conhece alguém que tem essa moeda, peça para eles fazer esses testes na moeda, ver se a moeda dele não é uma das raras que circulam por aí. Fique com Deus, amanhã tem vídeo novo e até mais. Tchau, tchau! Ah, lembrando que hoje, pessoal, tá? Antes de você sair, hoje vai ter vídeo às 6 da tarde e às 9 da noite. Hoje é um dia especial, vai ter dois vídeos, então... Eu tô ligando esse aí 6 agora e às 9 da noite tem outro vídeo. Fique ligado e ative o sininho de notificações.